a prédio, né? É, né? Pessoal, no início daqui da manhã, né? Quase meio dia já, é 11 horas e 59 minutos da manhã. Estamos aqui no sentido de Ipueiras, em Ipueiras de Pacho, onde está o povoado em Ipueiras. A galera está concluindo aquele pedaço ali. E nós estamos nesse outro lado aqui, onde dá acesso ao sítio em Ipueiras de cima, né? Ali é esse aqui, é o sítio em Ipueiras de cima, e lá é o povoado em Ipueiras. Nós temos duas Ipueiras aqui, né? Estamos aqui no início, quase meio-dia, e concluindo aqui, o pessoal concluindo aqui, estão passando uma pavimentação aqui nesse lado aqui, pessoal. Também, viu? Vai ficar pavimentado aqui, vai ficar tipo uma pracinha para o pessoal ficar aqui, onde tem esses pé de pau aqui. Vão aí acompanhando e compartilhando, e nós vamos mostrando aqui para vocês como é que está aqui, finalizando a sexta-feira ainda, viu? Na sexta-feira. Aí o pessoal vão concluindo esse lado aqui. E o caminhão já encosta aqui também. Aqui esse é um caminhão tanque carregado com óleo, né? Uma substância aí que é para pavimentação de asfalto, né? E o pessoal vão finalizando aqui. E o pessoal vai finalizar ali também. Vai até ali, não está o caminhão, viu? Não vai descer para a Ipueira de cima, não. É até aqui só. Aí vai passar um óleo. Né? Essa substância aí. Mas quando passar o asfalto, vai passar em cima. Para asfalto, né? E a caçamba já vai embora. E nós vamos acompanhando aqui, trazendo conteúdo para vocês aqui no YouTube. Um abração pro nosso amigo Willa. Tá lá em São Paulo, assistindo o Willa, o alemão aí. Você está assistindo nosso conteúdo, um abraço para ele. E também um abraço para uma pessoa lá, né? Uma grande amiga, Cida, né? Sempre assistindo nossos conteúdos aí, um abração para ela lá em São Paulo também. O pessoal já vai fechando essa parte aqui, né? E vão concluindo essa parte aqui da pavimentação. E vão seguindo aí, compartilhando um pouquinho nosso vídeo aqui no nosso canal no YouTube, né? Vamos seguindo aí. Isso aí, a grife. Olha lá. Ei! Lascando nós ali, bicho, manda ali. Ei! Se manda lá, bichinho. Galera, gosta de uma resenha aqui, o Iago Mordia. Vamos continuando, pessoal. O pessoal está concluindo aqui assim. Esse início aqui desse trecho. Aí vamos concluindo aqui já. E nós também vamos concluindo aqui, mostrando para vocês, tá? Ali já tá quase pronto essa parte aqui. A outra parte ali, sentido povoado em Poeiras, também já tá quase concluída, né?
Essa outra parte, pessoal, é onde eu mostrei lá debaixo do pé de pau, viu? Aqui nós estamos vendo que eles estão concluindo esse pedaço também. E aí eles já vai pegar sentido, descer, né? Agora meio dia e pouco da tarde, já que já finaliza essa etapa aqui, esse trecho, né? Até aqui tá tudo concluído. Vamos lá ver mais. Mais uma caçamba vem chegando, né? Com pinche. Mais uma caçambinha chegando. Encosta na boca aqui da cubadora, né? Essa máquina verde aqui chama cubadora. E ela vai já, daqui a pouquinho vai desperrar na boca dela aqui para começar a concluir essa etapa aqui desse trecho. Rapaz, eu esqueci de mandar um alô aqui pro meu amigo Júnior, né? O Júnior lá em Palmeira dos Vinhos. Ele está assistindo meus vídeos aí no canal. Primeiramente agradeço a ele, né? Agradeço a Deus e a todos que assistem, né? O Júnior, o homem da loja lá, das antenas Centro, as antenas parabólicas Centro, Palmeira dos Vinhos. Um abração pra ele aí, assistindo lá, ó. Pois é, pessoal, vou finalizando por aqui, viu? Agradeço a cada um de vocês. Rapidinho aqui, lembrando de um alô aqui pra galera, o Aguinaldo Silva, Icarapicuíba, amigo Iago aqui. Também, deixa eu ver aqui, o Carlos Moura lá em São Paulo, assistindo lá também. O Leandro, do canal no YouTube aí. Seu Cício lá em São Paulo, né? O Aguinaldo, todos aqui, né? O Willa. Em São Paulo também. Da galera, o Chico, a Simone, São Paulo. Meu tio Zezinho lá em São Paulo também. Essa galera aí, né? Meu irmão João lá no Igaçu tá assistindo lá também, viu? Todos aí. Um abraço pra vocês aí. A tia lá em Maceió, a tia Iris, a prima Gabriela. Um abração, vou finalizar por aqui. E até o próximo vídeo, viu?